Você que comanda, a hora que você quiser começar, tá nas suas mãos a condução da orquestra, tá bom? Imagina, Carlos, festa é sua. Não, a festa é nossa. Carlos, você quer falar alguma coisinha sobre o Dia Mundial da Língua Portuguesa, fazer uma abertura para a gente? Tá bom. E aí, qualquer coisa, eu acho que a Suzana Florice, que está aqui presente também, ela também é da coordenadora da Frente Cultural da Língua Portuguesa. Nós nos estabelecemos o ano passado em função das comemorações do Dia Mundial da Língua Portuguesa, que foi criado pela Unesco, e o ano passado foi a primeira vez que foi comemorado. Esta está sendo o primeiro aniversário de um ano desse Dia Mundial da Língua Portuguesa. E o nosso objetivo com a Frente Cultural da Língua Portuguesa é juntar, fazer sinapses entre várias iniciativas que existam nos países africanos de língua oficial portuguesa, em Portugal, no Brasil, Timor-Leste, e mesmo outros falantes da língua portuguesa em outros rincões do mundo, né? A Suzana Florice, especialmente, ela coordena uma série de comunidades de professores e alunos de português enquanto língua de herança e português enquanto língua estrangeira, né? Aliás, você gostaria de complementar, Suzana? Não, basicamente é isso mesmo, Carlos. Hoje uma grande comemoração, né? Um grande sucesso para a gente, e é impressionante verificar o número de celebrações que foram ano passado e que estão acontecendo este ano. Este ano o mundo está mobilizado no dia 5 de maio por esse Dia Mundial da Língua Portuguesa, e é impressionante e importante essa movimentação toda em prol dessa homenagem. Não, sim, volto e deixo para todos os participantes aí a informação, então, que a minha especialidade é o ensino de português a estrangeiros, publicação de materiais para ensino de português para estrangeiros como segunda língua e língua de herança, e que essa é uma das nossas dos nossos pilares, falar sobre isso na nossa frente da língua portuguesa, né? E sim, sempre convidar todo mundo, não é o motivo dessa reunião, mas convidá-los a verem no YouTube todos os seminários que aconteceram durante este ano, que nós organizamos sobre literatura, sobre essa questão do ensino de português pelo mundo. E então, esse convite para que possam acessar o nosso conteúdo na nossa página do YouTube, né, Carlos? Ah, Bom. e também o Flipgrid, né? Se você quiser falar sobre ele também um pouquinho, né? Que foi a grande homenagem no ano passado, quando começamos com essas gravações que já passam de 200, se não me engano, né? Sim. É, o ano passado nós íamos fazer uma série de editatonas de verbetes na Wikipédia também, só que estava tudo previsto para ser presencial. Como a gente foi surpreendido e o planeta todo pela pandemia, a gente acabou fazendo só essa atividade de coletar depoimentos e publicar no Flipgrid. E esse ano a gente está, então, iniciando esse projeto, na base de editar artigos ou verbetes sobre livros na Wikipédia. Mas isso é apenas o começo, né? Porque depois a ideia é editar, artigos sobre escritores e sobre outras áreas, principalmente da cultura, teatro, cinema, música, artes plásticas e também o próprio, ciências, né? Enfim, todos os conteúdos em língua portuguesa, esse é o grande objetivo. Mas a gente resolveu focar na questão livros, porque o livro ele tem um formato muito específico. Todo livro tem um título, tem um autor, ele tem as informações já estruturadas. Então é mais fácil engajar editores e as pessoas aprenderem a colaborar e editar na Wikipédia, que é isso que a Érica vai nos conduzir. Ela é facilitadora e ela já tem uma experiência de ter feito outras editatonas no Museu do Futebol, o Museu do Ipiranga, enfim, outras coisas que ela poderá explicar um pouco melhor e quais os objetivos da Wikipédia e os critérios, né? Porque muita gente, às vezes, edita e depois se frustra porque o artigo é reprovado e é tirado do ar. Porque é uma enciclopédia e que tem toda uma série de
normas, filosofia, procedimentos, que é isso que a gente vai aprender hoje. Então, Érica. Maravilha, muito obrigada então por essa introdução, Carlos, né, todo mundo que está aqui presente. É muito gostoso estar reunido com vocês nesse dia tão especial que a gente celebra o nosso idioma, né? E eu já vou compartilhar minha tela aqui com vocês. E aí eu começo então a falar sobre por que que a Wikipédia é o nosso assunto de hoje, como que a gente faz para editar e tudo mais, né? Então, essa é a nossa maratona de edição na Wikipédia do Dia Mundial da Língua Portuguesa. Então, a nossa proposta de hoje é sair daqui com algumas ideias sobre como criar e melhorar os verbetes sobre livros dentro da Wikipédia, tá? Eu vou fazer essa oficina de edição aqui com vocês. Eu já deixo aqui o meu contato, se vocês precisarem, tá bom? Então é erica@wmnobrasil.org e deixo também o meu usuário da Wiki, aqui o meu usuário do Wiki Movimento Brasil. O Wiki Movimento Brasil, para quem não conhece, é uma associação de editores voluntários das plataformas Wikimedia. Então a gente, enfim, trabalha com uma série de projetos, né? Então o Carlos até mencionou as parcerias com museus. A gente disponibiliza acervos de instituições sobre licenças livres nas plataformas Wiki, a gente desenvolve tecnologias livres a partir dos projetos Wiki, e enfim, faz um monte de coisa, porque esse é um ambiente muito propício para a inovação e para o desenvolvimento de parcerias, né? Então, a gente atua como um grupo de usuários que fomenta esse tipo de projeto também. E a gente também ensina. O pessoal é editar a Wikipédia, né? Então a gente faz um trabalho muito grande de difusão, e é isso que a gente está fazendo aqui hoje nessa celebração. Essa não é a única celebração, então, né, do dia 5 de maio. Coincidentemente, a Wikipédia em português completa 20 anos agora em maio também, e esse é o último evento antes da festa da Wikilusofonia, então eu já estendo aqui o convite das celebrações para vocês. Quem quiser acessar, o link está aqui embaixo já. Se alguém puder ir colocando o link aqui no chat também, eu agradeço. E é uma comemoração que é resultado de uma parceria entre grupos brasileiros e portugueses que atuam bastante ativamente dentro da Wiki. E a gente quer realmente fomentar esses laços, trazer mais pessoas para essa comunidade, porque uma coisa é você editar esses projetos sozinho, outra coisa é você saber que existe uma comunidade bastante ativa, engajada e que desenvolve projetos específicos ali dentro, né? Então a gente vai promover uma série de discussões nesse final de semana e seria muito interessante se vocês participassem com a gente. O convite fica aí para vocês, tá bom? E essa editatona, então, é um dos eventos de aquecimento para a festa da Wiki Lusofonia. Então, o que que eu vou falar aqui hoje para vocês? Eu vou contar para vocês por que que a gente edita a Wikipédia final, depois como que a Wikipédia funciona, e aí eu dou então o tutorial de edição e a gente parte para a parte mão na massa aqui do nosso evento de hoje, tá? Então vamos lá, por que afinal editar a Wikipédia? Bom, muita gente não sabe, mas qualquer pessoa no mundo pode editar a Wikipédia, e isso não é algo negativo, muito pelo contrário, é algo muito positivo. Qualquer pessoa no mundo que tenha acesso à internet, que respeite algumas regrinhas, está qualificado para contribuir com esse grande projeto dessa enciclopédia livre. Então, vocês estão super convidados para começar a editar a Wikipédia aqui com a gente. A Wikipédia está sempre entre os sites mais acessados do mundo. Normalmente é o único site sem fins lucrativos dentro daquela lista, o que é bastante importante, né, considerando o jeito que a internet tem se desenvolvido nesses últimos anos, né, com grandes corporações. Enfim, a Wikipédia continua sendo um bom espaço dentro da internet. Existem mais de 300 idiomas já. O português é apenas um desses idiomas. E a Wikipédia em português não é uma Wikipédia que é brasileira ou que é portuguesa, mas que faz parte, então, do que a gente chama de lusofonia, né? Então, todos os falantes de português podem e devem contribuir com essa Wikipédia que ultrapassa fronteiras, tá? E na Wikipédia em português, a gente já tem mais de 1 milhão de artigos disponíveis e sempre crescendo. A gente tem mais de 5 mil editores lusófonos ativos, e isso também, enfim, vai crescendo conforme o tempo vai avançando, tá? O propósito da Wikipédia, né, das outras plataformas Wikimedia, é disponibilizar a soma de todo o conhecimento humano de forma livre e gratuita para
para todo mundo, né? Então, um objetivo bastante ambicioso, mas que aparentemente tem dado certo ao longo desses últimos 20 anos de existência, né? Então, é muito importante a gente manter isso em mente quando a gente acessa a Wikipédia, né? É, vocês sabem que lá dentro tem todo tipo de conteúdo por se tratar de uma enciclopédia, né? Então, a gente pode sempre pesquisar assuntos que são de ordem mais científica, a gente pode pesquisar, enfim, questões políticas, entretenimento, tem uma cobertura de todos os assuntos possíveis ali dentro, né? E é muito legal saber que a gente pode contribuir com aquilo que a gente sabe, por aquilo que a gente se interessa, tá? E a Wikipédia é apenas uma das pecinhas que faz parte desse ecossistema do conhecimento livre que está em expansão, né? Então vocês vejam aqui o logo da Wikipédia, provavelmente o mais facilmente identificável dentro desse ecossistema, né? Mas existem tantas outras plataformas Wikimedia que têm esse mesmo objetivo de disponibilização de todo o conhecimento humano para todo mundo. Porque o conhecimento não é somente texto, não é somente uma linguagem enciclopédica. O conhecimento se traduz também em outros formatos, ainda mais quando a gente fala aqui do meio digital. Então, só para explicar um pouquinho para vocês, então aqui do ladinho do logo da Wikipédia, a gente tem o símbolo do Wikimedia Commons, que é uma biblioteca multimídia livre. Então, ali dentro são carregadas imagens, vídeos, áudios. Tá? Aqui embaixo a gente tem também um outro logo que parece um código de barras, que é o Wikidata, que é uma base de dados web semântica muito potente e que amarra vários desses projetos também. Enfim, ele também é utilizado para projetos terceiros e que, enfim, é muito importante para vários tipos de projetos. Inclusive, eu mencionei agora que a gente faz trabalho com museus, né, carregamento de acervos. Então, a gente faz carregamento até de metadados de obras dentro do Wikidata e isso, enfim, cria toda uma cadeia interconectada entre esses projetos e fora também, né? Então, só mencionando aqui algumas dessas plataformas para vocês entenderem como que esse conhecimento é traduzido dentro desses projetos Wikimedia, tá? E que todos eles vão seguir uma mesma lógica, né? Que eu já vou mencionar para vocês. Bom, tudo muito bonito, tudo muito maravilhoso, mas ainda faltam muitos conteúdos, né? Então, 1 milhão de artigos em português é longe de ser a cobertura completa do conhecimento humano, né? Acho que se a gente for falar só de literatura, né, provavelmente 1 milhão de artigos não daria conta, né, de entrar em todas essas minúcias do nosso conhecimento literário, né? Então, faltam muitos conteúdos na Wikipédia em português, e por isso que a gente mobiliza sempre editores para participarem ativamente com a gente. Então, não só em atividades pontuais, como essa editatona de hoje, mas para que as pessoas sejam capazes, né, de editar sozinhas, no seu tempo livre, ou até mesmo pensar em desenvolver projetos de educação que tenham como base atividades dentro da Wikipédia, porque isso é possível também. Então, voltando duas casas, né? Eu comecei falando que todo mundo pode e deve contribuir à Wikipédia, e é justamente por isso, porque ainda faltam conteúdos muito importantes e todo mundo é bastante capaz de colaborar com a gente, né? Para esse objetivo de disponibilização do conhecimento humano para todo mundo, né? Então, vamos aprender como que a gente faz isso, tá? Porque é mais fácil do que parece. A gente muitas vezes dá acesso à Wikipédia achando que, enfim, precisa ser uma pessoa com um determinado perfil para contribuir, para criar aqueles conteúdos, mas na verdade não. É muito mais simples do que vocês imaginam. E aí, como que a Wikipédia funciona afinal, né? Quais são, os pilares da Wikipédia? Como que essa coisa toda maluca e ambiciosa está de pé, então, há 20 anos nesse mundo selvagem da internet, né? Então, 20 anos de sucesso, que eu chamo aqui, por alguns elementos, né? Então, eu vou passar por esses elementos com vocês. Então, é muito importante a gente lembrar que as edições dentro desse projeto são de ordem voluntária. Então, não existem pessoas pagas para contribuírem com a Wikipédia. Inclusive, isso não é nem bem visto dentro da Wikipédia, né? Edições pagas. Porque tudo ali dentro tem que ter esse cunho voluntário, tá? Então, existe essa comunidade que é bastante ativa. Ela é feita de pessoas que disponibilizam o seu tempo livre para fazer essa atividade. Existem normas de conduta para essa comunidade que se forma dentro da Wikipédia. Isso quer dizer o quê? Você vai estar interagindo com outras pessoas ali dentro, então mantenha o mínimo de respeito com elas, não seja grosseiro, né? Porque é um ambiente que tem também uma sessão de discussões, né? Apesar de a gente, quando acessa para ver os conteúdos, às vezes a gente não acaba percebendo isso, mas existe toda uma vida dentro da Wikipédia, porque são pessoas que fazem isso e muitas vezes as pessoas discordam em certos pontos, né?
Então, a gente tem recursos para discordar dessas pessoas, mas, enfim, a gente sempre tem que fazer isso de uma forma bastante educada e baseada em argumentos, tá? Existem também critérios de notoriedade que são bastante importantes para a gente ter um critério sobre o que entra e o que não entra dentro da Wikipédia. Esses critérios, eles norteiam esses conteúdos, e esses critérios são estabelecidos por essa comunidade voluntária. Então, antes da gente criar qualquer tipo de artigo dentro da Wikipédia, é sempre bom a gente checar se aquele artigo está respeitando esses critérios de notoriedade ou não, porque senão pode causar aquela frustração que o Carlos já mencionou, de nossa, mas eu escrevi um verbete aqui, como que ele foi deletado, o que que aconteceu? Tá? Então, é sempre interessante a gente entender que existem algumas regras dentro da Wikipédia, né, que vão prezar pelo seu bom funcionamento, né, pela sua, enfim, existência positiva, né? Os critérios de notoriedade também, eles sempre podem ser discutidos, tá? Até porque, enfim, é uma comunidade ativa que é viva e as regras não são fixas ali dentro, tá? Mas é legal a gente ter os critérios de notoriedade como uma base. Um outro ponto muito importante é que a Wikipédia, assim como os outros projetos Wikimedia, tem o seu conteúdo licenciado de forma livre, ou seja, o conteúdo que está ali dentro é compatível com as licenças Creative Commons. Tem esse materialzinho aqui, que eu deixei disponível para vocês na página do nosso evento, que vale muito a pena vocês terem em mãos, não somente quando vocês forem editar o Wikipedia para entender que raios é isso de licenças livres, né? Mas também quando vocês forem fazer qualquer outro tipo de trabalho que seja divulgado dentro da internet, por exemplo, né? É sempre interessante considerar disponibilizar esses conteúdos sobre licenças livres, porque assim a gente faz com que mais pessoas tenham acesso ao que a gente está produzindo, né? Tornar esse conhecimento mais circular, mais amplo, né? E, enfim, essas plataformas Wikimedia operam então com as licenças livres. Então, Creative Commons, existem vários tipos delas, tá? Então, tudo isso vocês encontram dentro dessa brochura e saibam que isso é muito legal. E existem as regrinhas básicas de edição, que é o que eu vou tratar na nossa próxima sessão aqui, logo daqui a pouquinho, que são algumas regras que, enfim, garantem que não vai virar uma zona dentro da Wikipédia, né? Então, se a gente pensa, ok, qualquer pessoa dentro da Wikipédia pode editar, então qualquer pessoa pode fazer qualquer coisa ali dentro, né? Não é exatamente assim. Para que não fique tudo bagunçado, então existem algumas regras que são bem básicas de edição, que é o que a gente vai ter em mente no momento da nossa atividade prática também, tá? Então, são regras bastante simples, enfim, elas são muito positivas também, né, no sentido de nortear essa nossa atuação, tá bom? Então, elas, enfim, não vão ser tão fáceis assim de serem esquecidas, e vocês vão perceber elas de forma mais clara conforme vocês forem também lendo os verbetes dentro da Wikipédia, fuçando nas discussões que acontecem ali dentro, tá bom? E uma coisa muito importante é que a Wikipédia é tão boa quanto as referências que são utilizadas ali dentro, né? Então, não é que a pessoa pode inserir qualquer tipo de informação dentro da Wikipédia, né? Então, deixar as vozes da sua cabeça escreverem um artigo. Não é assim que funciona. Tudo dentro da Wikipédia precisa vir com uma referência associada a ela, tá bom? Então, a gente fala que o lastro referencial é chave para o bom funcionamento da Wikipédia e é o que acaba trazendo, enfim, a sua relevância dentro desse ambiente na internet também, né? Não é à toa que qualquer pesquisa que você faça no Google, por exemplo, um dos primeiros links costuma ser a Wikipédia, né? E muito disso se deve não só pela questão das referências, né, que eu estou mencionando aqui com destaque para vocês, mas por todos aqueles outros motivos que eu mencionei anteriormente, que vão dar esse funcionamento, essa estruturação da Wikipédia, e tudo isso sem fins lucrativos também, né? O que é uma diferença muito grande do que a gente vê acontecer em outros ambientes digitais hoje em dia. E aí, quais são essas regras básicas de edição? A primeira delas é vocês lembrarem de ter uma escrita imparcial. Então, quando vocês forem colaborar com a Wikipédia, não é a opinião de vocês que vai ali dentro, é sempre a opinião de um terceiro. Ou seja, é sempre aquela perspectiva que você coletou dentro de uma referência que é confiável. A verificabilidade também é essencial. Então, eu estou falando bastante de referências aqui, porque esse é o coração da coisa também. Então, todo bloco de informação que você escrever ali dentro tem que estar junto de uma fonte confiável
e essa fonte confiável tem que ser passível de verificação. Por quê? Porque senão você poderia inventar qualquer coisa, né? Então, a credibilidade do que está dentro da Wikipédia poderia ser muito questionada, tá? Então, é muito importante a gente lembrar de sempre tentar buscar essas fontes que são confiáveis e que são verificáveis, tá? Sem pesquisa inédita também, esse é um ponto bastante importante. O que que isso quer dizer? É muito bem-vindo você colocar dentro da Wikipédia fontes como livros, jornais, pesquisas acadêmicas, tudo isso está valendo. Quando a gente fala de pesquisa inédita, por exemplo, eu, Érica, coletei alguns dados aqui, ainda não publiquei em nenhum lugar, mas já vou colocar isso dentro de um verbete. Não faça isso, tá bom? Porque senão você, enfim, não vai ter a sua credibilidade ali dentro, tá bom? Então, lembrem-se de não ter pesquisa inédita. E de manter sempre a imparcialidade e focar sempre em trazer boas referências confiáveis para embasar aquilo que você está colocando dentro da Wikipédia, tá? E aí, por fim, a linguagem enciclopédica também, né? Então, como a gente trabalha dentro desse projeto que é, enfim, baseado em texto principalmente, claro que dá para a gente colocar recursos multimídia, né? Mas a base da coisa é textual. Então, é sempre importante a gente lembrar que estamos construindo uma enciclopédia, não é qualquer outro tipo de gênero narrativo aqui, tá? Então, o que que é uma linguagem enciclopédica? É uma linguagem que é bastante direta, ela é bastante imparcial também, então nunca coloca um texto em primeira pessoa, tá? E que vai ser bastante clara, né? Então, ela é bastante direta, bastante clara e ela é bastante imparcial. Lembra um pouquinho a linguagem jornalística. Então, se a gente tiver jornalistas aqui, talvez seja um pouquinho mais fácil a gente conduzir essa parte da linguagem enciclopédica, mas vocês vão ver que é muito fácil escrever esse tipo de texto. E se vocês tiverem dúvidas também, né, sobre o tipo de linguagem, uma dica importante é sempre olhar outros verbetes, entender como que a linguagem é utilizada ali dentro. E vocês vão ver que não tem muitas marcas pessoais, né, de autoria ali dentro. E aí, por último, a gente também tem normas de estilo. O que isso quer dizer? Quando você entra numa página da Wikipédia, ela sempre vai seguir uma mesma estrutura, digamos assim, né? Então, você vai ver que não tem tudo escrito em caixa alta, por exemplo, no título. Você vai ver que as seções são divididas sempre de uma formatação muito parecida, né? Que a gente tem uma infocaixa sempre no canto superior direito, né? Esse tipo de detalhe que é o que a gente chama de normas de estilo. Então, para que todas as páginas tenham uma espécie de padrão e não fique uma coisa muito maluca, né? De cada página ter um estilo diferente. E aí, de novo, mesma coisa. Se vocês tiverem dúvidas sobre as normas de estilo, a gente tem um livro de estilos também. Eu disponibilizo os links de todas essas regrinhas para vocês, tá? Então, vocês sempre podem consultar isso. Ou então, vocês sempre podem consultar diretamente algum bom verbete, né? Para entender como que esse estilo é configurado ali dentro, enfim, qual que é o padrão adotado dentro da Wikipédia. E, enfim, um outro detalhe, né, que é bastante importante, sejam curiosos quando vocês estiverem editando a Wikipédia, né? Então, ver como que as outras pessoas estão fazendo, né? É sempre uma boa dica para isso. Sempre tem muitos guias também dentro da Wikipédia, embora eles sejam um pouquinho difíceis de achar, mas enfim, eu mostro para vocês como que isso tudo está organizado e vai facilitar um pouquinho para vocês entenderem não só como colaborar com a Wikipédia, mas também como que essa comunidade que é bastante ativa atua dentro da Wikipédia, como vocês podem recorrer a ela também e participar dela ativamente. E aí, enfim, como que a gente contribui com a Wikipédia, né? Então, você pode melhorar artigos que já existem, e isso é muito importante, porque é uma frustração muito grande quando a gente faz uma pesquisa sobre qualquer assunto que seja, o primeiro link disponível é um verbete da Wikipédia, você vai confiante naquele verbete, achando que já vai tirar a sua dúvida, que você vai aprender a coisa que você precisa aprender, e no fim é um esboço de 3 linhas, alguma coisa muito pobre, né? Então, a gente tem uma cultura de desistir muito disso, né? Então a gente viu que a Wikipédia, aquele verbete não estava legal, então vou procurar em outro lugar, deixa quieto, né? Em outros lugares existe uma cultura um pouco diferente, né? Então, nossa, eu não consegui encontrar aqui dentro da Wikipédia, então ok, já que eu tenho que fazer essa pesquisa, eu vou procurar em outros lugares, vou fazer um resumo disso tudo, né? Vou coletar essas fontes e vou aproveitar para já colaborar com esse verbete que inicialmente eu tinha o interesse
em descobrir, né, enfim, aprender pela Wikipédia, mas não tive essa oportunidade. Então, como eu tenho que fazer essa pesquisinha, né, então eu já aproveito então para colaborar com a Wikipédia. A próxima pessoa que fizer essa pesquisa não vai ter essa frustração quando acessar esse link da Wikipédia, né, nesse mesmo assunto, terei colaborado então para a soma de todo o conhecimento humano. Tá? Então, essa é uma lógica legal que a gente pode tentar adotar quando a gente estiver fazendo qualquer tipo de pesquisa, né, quando a gente tiver um pouquinho de tempo livre também. Então, é isso. Então, a gente consegue sempre melhorar os verbetes que já existem, mas, como eu falei, ainda faltam muitos conteúdos, né? Conteúdos que, enfim, precisam ser criados do zero mesmo. Então, vocês sempre podem criar novos artigos, e lembrando, respeitando os critérios de notoriedade que são estabelecidos pela comunidade, vocês também podem traduzir bons artigos de outras Wikipédias. Então, eu falei para vocês que são mais de 300 idiomas, né? Dentro da que formam essas Wikipédias, né? Então, se vocês encontram, por exemplo, um verbete muito legal na Wikipédia em espanhol, mas que ainda não tem em português, vocês podem fazer essa tradução e criar o verbete na Wikipédia em português. Por que não, né? É mais interessante a gente, nesse processo de tradução também, trazer as referências do verbete, né? Claro, contar naquele idioma local, mas tentar também adicionar fontes locais no nosso idioma, tá? Então, por exemplo, tem muitos artigos de ciência, né, que são muito bons em inglês, mas aqui no Brasil a gente também desenvolve muita pesquisa científica, né? Então, a gente sempre pode tentar buscar os nossos artigos acadêmicos de ciência para tentar complementar aquelas referências que inicialmente estavam nesse processo da tradução do artigo, né? Então, vocês vejam, existem muitas formas de contribuir com a Wikipédia. E até mesmo quando a gente pensa o que é melhorar um artigo que já existe, né? Então você pode fazer umas edições mais simples, como correção ortográfica. Acontece, né? De, enfim, às vezes a gente está lendo um verbete, aí você vê que tem um acento no lugar errado, uma vírgula, alguma coisinha assim. Se você faz esse tipo de edição, já está ajudando bastante também. Você sempre pode complementar os verbetes com mais informações. Você pode tentar inserir imagens nesses verbetes para ilustrar aquele conceito, para ilustrar alguma coisa. E aí as imagens, lembrando, tem que estar sob licenças livres e são carregadas naquele projeto que eu mencionei, que é o Wikimedia Commons, que é a biblioteca multimídia livre, tá? Então vocês vejam que é todo um ecossistema de conhecimento livre mesmo, né? Que existem várias formas de colaborar com esses artigos, seja criando novos, traduzindo alguns outros verbetes ou até mesmo melhorando. E até mesmo melhorar verbetes pode significar um monte de coisa, né? E aí, para hoje, a gente tem esse link que eu deixei aqui, que é a nossa página do evento, tá? Eu acho que todo mundo aqui já deve ter criado uma conta na Wiki, né? Porque a gente mandou essas instruções conforme o pessoal foi se inscrevendo. Então, esse é o momento de vocês fazerem um login. E aí eu vou pedir para vocês se inscreverem numa outra ferramenta também, e é bastante simples de fazer isso, tá? E aí eu só explico rapidamente o que é essa ferramenta para não ficar nenhuma dúvida. É uma ferramenta de acompanhamento, então a gente consegue saber exatamente quem está participando dessa maratona de edição com a gente, qual que é a contribuição da pessoa, né? Então qual verbete que está editando e tudo mais. E isso ajuda a gente não só em termos de métricas, né, para a gente saber o quanto que a gente conseguiu fazer dentro desse evento, mas também para a gente conseguir ajudar vocês de uma forma mais rápida, tá? E aí nessa página do evento vai ter uma aba que é uma aba chamada Tarefas, que é onde estão listados os verbetes para melhorar, tá? Então eu já vou mostrar aqui para vocês como que isso está estruturado. E aí a gente passa então para o nosso tutorial de edição. Mas primeiro então eu mostro para vocês como que está a nossa página do evento de hoje, tá? Então vamos lá. Então essa é a nossa página do evento. E aí vocês notem, estamos aqui dentro da Wikipédia, mas essa página aqui não é um verbete. Então só de estar aqui Wikipédia dois pontos, então a gente está num outro domínio, tá? Então esse tipo de diferença é interessante para a gente perceber conforme a gente vai navegando pela comunidade, vendo as coisas que existem aqui dentro, tá? Inclusive, quando vocês clicam aqui em atividades em português, vocês vão ver uma lista de outros eventos que a gente vai organizando. Então, não só a gente Wikimovimento Brasil, mas outros grupos também, tá? Então, fica aí essa dica para vocês, quando vocês quiserem colaborar com a Wikipédia, saber que tipo de evento que está acontecendo aqui dentro e perceber que existe toda uma vida aqui dentro para além dos verbetes que vocês normalmente acessam de uma forma mais passiva,
Então, fechando esse parênteses aqui, eu sigo com a nossa página do evento de hoje. Então, aqui a gente tem um convite, né, a nossa descrição do evento de hoje. A gente ainda está aqui no tempo, né? Então, eu vou tentar fazer esse tutorial até as 4 da tarde, para a gente ter tempo de fazer a atividade mão na massa, tá? Vou tentar não ser muito tagarela, às vezes eu faço isso. E aqui a gente tem, então, as orientações para atividade prática. Então, quando vocês tiverem feito o seu login com a sua conta, aí vocês clicam aqui, tá bom? Que é essa ferramenta que eu falei para vocês, que vai ajudar a gente a identificar o que vocês estão fazendo aqui dentro, tá? E aí aqui a gente também disponibilizou alguns materiais de apoio que são importantes para quando vocês forem editar sozinhos, né? Porque a ideia é que vocês continuem editando depois do nosso evento, que isso daqui seja só um ponto de partida. Então aqui a gente tem uma série de vídeos tutoriais, tá? Que vão, e eles são super rapidinhos, né? São vídeos de no máximo 2 minutos que ensinam como que a gente faz coisas simples dentro da Wikipédia. Aqui a gente tem essa brochura, que é a Wikipédia de A a Z. Esse material é uma revisão de um material que a gente tinha publicado lá em 2014, então a gente lançou isso daqui no finalzinho do ano passado, então ele está bem atualizado. Inclusive aqui a gente fala de Wikidata, de Wikimedia Commons, a gente fala de como professores podem usar o Wikipédia também em sala de aula, o que que são essas parcerias de instituições culturais com a Wikipédia, etc. Então, um ótimo material de introdução a todo esse universo, tá? E aí aqui, como prometido, tá a brochura, então, sobre as licenças Creative Commons que vocês podem carregar para sempre, né? Então, qualquer dúvida que vocês tiverem sobre licenciamento, aqui é um ponto de partida muito legal para vocês terem. E aí aqui, então, fica o nosso agradecimento também para todo mundo que apoiou a execução desse evento aqui, né? Ok, então essa é a nossa página do evento. E aqui, então, a gente tem a nossa aba de tarefas, tá? Então, aqui a gente listou alguns verbetes que são para melhorar. Então, a gente até poderia criar alguns verbetes, mas para quem está começando a editar agora, é sempre legal a gente melhorar verbetes, né? É um pouquinho mais fácil. Não que criar verbetes seja difícil, mas a gente começa dessa forma que é um pouquinho mais amigável, tá bom? Até porque a gente está nesse formato remoto, se a gente tivesse numa oficina presencial, aí a gente conseguiria dar uma, enfim, a dinâmica, né, acaba sendo um pouquinho diferente. E aí, enfim, como a gente está nesse formato, a gente faz assim. Maravilha. Então, vocês vejam aqui que o pessoal separou um monte de verbetes. E eu fiquei surpresa conforme eu fui entrando neles, porque a qualidade deles não tá boa. Isso quer dizer que a gente tem bastante trabalho para melhorar, o que é muito legal, tá? Mas antes disso, eu só vou fazer algumas observações aqui sobre o que que é um verbete dentro da Wikipédia, como que a gente estrutura um verbete de livro, para vocês terem algum tipo de norte também, conforme forem editando os verbetes aqui da lista. Alguns verbetes, como eu falei, estão bem pobrinhos, tem só 2 linhas, por exemplo, dizendo esse daqui é um livro, basicamente, o que não ajuda de nada, né? Então, a ideia é que a gente transforme esses verbetes que estão em 2 linhas, ou enfim, coisa parecida, em algo maior, algo mais interessante, com cara de um texto enciclopédico, né? Então, eu trago aqui de exemplo para vocês um verbete que ele não é bom, ele é muito bom, tá? Então, para vocês entenderem o que que é uma estrutura possível de um verbete de livro, tá? Mas não tenham a expectativa também de já chegar depois dessa primeira editatona nesse nível, tá bom? E lembrando também que isso tudo é sempre trabalho colaborativo, né? Então, não é trabalho de uma única pessoa aqui dentro, e por isso que é legal também. Então, beleza. A gente tem aqui o verbete do Memórias Póstumas de Brás Cubas. Aqui a gente tem o que a gente chama de introdução do verbete. Então, nessa sessão de introdução, normalmente a gente coloca um resumo sobre aquilo que a gente está tratando dentro do verbete. Então, esse é um verbete que tem uma introdução bastante longa. Não precisa ser desse tamanho, mas se vocês conseguirem chegar, por exemplo, nessas 3 linhas, ou até mesmo até essa altura aqui, né, até esse segundo parágrafo, já ia ser muito legal para todos esses verbetes que a gente listou, tá? E o que que tem nessa introdução? Quando a gente está falando de livros, normalmente a gente precisa ter uma noção bem básica, né? Então a gente coloca o título da obra, data de publicação, o nome do autor, a gente pode colocar algum tipo de observação, né, sobre a temática também,
algum fato que fez aquele verbete, aquele, desculpa, aquele livro se destacar, né? Então, por exemplo, Memórias Póstumas de Brás Cubas ganhou o prêmio X, alguma coisa assim, e isso poderia entrar dentro dessa primeira introdução do verbete, tá? Então, beleza. Depois dessa introdução, aí vocês vejam que a gente sempre tem aqui um índice, isso é gerado automaticamente conforme a gente vai escrevendo o verbete, tá? E aqui do lado a gente tem o que a gente chama de infocaixa. Essa infocaixa pode ser gerada manualmente, isso quer dizer, a pessoa vai preenchendo os códigos, né? Então existe um template do que é uma infocaixa para livros, e a pessoa pode escrever isso manualmente, ou então ela pode fazer isso a partir do Wikidata, ou seja, puxando dados sobre aquela obra que estão armazenados dentro do Wikidata, que é aquele outro projeto Wikimedia que eu mencionei, tá? Então, não se estressem com isso agora, eu só estou jogando essas informações para vocês irem conhecendo esse ambiente, tá? E saibam que quando a gente fala em infocaixa, a gente está se referindo a esse resumo sobre a obra que acaba aparecendo nos verbetes aqui nesse canto superior direito. Então, a gente consegue inserir essa infocaixa uma imagem, normalmente é a capa do livro, se ela está disponível. A gente coloca o autor, o idioma, o país, né, e essas outras informações aqui dentro, tá? E aí, eu falei para vocês que esse é um verbete que ele não está bom, ele está muito bom, né? Então, a prova disso é que aqui nesse cantinho a gente tem uma estrelinha dourada. Então, verbetes que tem a estrelinha dourada é um verbete que a gente chama de destacado, né? Ou seja, que a comunidade votou como tendo uma qualidade muito grande, então acaba ganhando essa honra aqui dentro, né? Então, vocês percebem mais um vestígio nessa comunidade que é ativa e que está sempre, enfim, olhando para os seus verbetes, tá? E prezando pela sua qualidade e ampliação. Aí aqui a gente tem, então, uma seção sobre o um enredo. Isso é muito legal de ter em verbetes sobre livros, tá? E aí vocês vejam aqui que a gente também tem hiperlinks. Esses hiperlinks vão para outros verbetes dentro da Wikipédia. Sempre que vocês encontrarem links azuis na Wikipédia, a gente está falando de verbetes que já existem. Se por acaso vocês encontrarem algum verbete algum, desculpa, algum link vermelho, isso quer dizer que o verbete ainda não existe, mas que ele pode ser criado. É como se o editor tivesse deixado uma dica de um verbete que pode ser criado ali dentro, tá? E aí vocês vejam aqui, né? Esses numerozinhos pequenininhos aqui do lado, eles vêm sempre associados depois de um bloco de informação, né? Então, isso é o que vai levar a gente para aquelas referências. Então, todos esses parágrafos aqui têm que ter algum tipo de cobertura, né, dessas referências. A gente pode colocar algum tipo de citação, como a gente está falando de livro, às vezes um pequeno trechinho é interessante de se colocar. E aí, uma outra seção legal de se ter é de personagens. E aí a gente pode colocar nessa forma de lista mesmo, né? Então, se vocês quiserem expandir sobre cada um dos personagens, também dá para fazer isso. Depende muito do tipo de obra que vocês estão trabalhando, né? Mas aqui no caso do Memórias Póstumas funcionou bem deixar desse jeito, né? Então, deixar até separados, né? Quem faz parte da família, os casos amorosos, outros personagens, né? Enfim. Podem colocar sempre descrições, né? Dependendo do tipo de personagem, tem até algum tipo de alegoria associada ao personagem que é legal de descrever aqui também. Então, isso fica muito legal. Imagina uma pessoa que vai pesquisar um verbete sobre um livro, que quer ter um tipo de resumo, né? Então, esse tipo de resumo não vai ser só sobre um enredo, muitas vezes é sobre uma análise também, né? Sobre algum outro sentido para além daquilo que se encontra lendo diretamente o livro, né? Uma seção interessante também é colocar crítica, e esse verbete está muito bom, então não se estressem em deixar tão bonito assim. Mas, enfim, jogando aqui ideias do que podem entrar dentro do verbete, né? Então, crítica, né? É sempre legal colocar alguma menção ao gênero, a colocar também como que foi a repercussão, né, desse livro, se tem alguma coisa marcante no seu estilo. Coisas do tipo são muito legais de serem inseridas, né? Aqui deu para colocar até um trecho do livro. Isso é bem legal. Aí aqui temática e interpretação, né? Fazendo várias relações, né, com outros assuntos, né? Então,
Enfim, aqui influência, legado e diálogos, né? Se você coloca só influência, se você coloca legado, né? Também é uma sessão interessante de se ter, né? Então, se você está escrevendo sobre uma obra que influenciou outras, é muito legal trazer essa informação para dentro do verbete da Wikipédia. E aqui, falando mais detalhadamente sobre repercussão também, né? Aqui o legado. Então, assim, gente, esse é um verbete muito grande. Não precisa ser assim, né? Mas são, enfim, dicas do que pode entrar. Publicações. Se é um livro que teve várias edições diferentes, né? Se elas se destacaram por algum motivo, né? E tem referências que falem sobre essas edições específicas, é legal de colocar dentro do verbete também. Se o livro foi publicado em outros idiomas, também é legal colocar. Dá para se estruturar em tabela. Tá? E aí volto naquela dica, né? Fuça em outros verbetes onde tem uma tabela para você ver exatamente como que você monta uma dentro da Wikipédia, né? Mas não precisa ser necessariamente em tabela, assim, do jeito que tá. Às vezes a obra foi traduzida só para, sei lá, três outros idiomas, né? Então dá para você fazer isso num parágrafo normal ou deixar em pontos, né? Não precisa ser algo tão assim, né? Mas essa é uma opção editorial, né, que ficou mais interessante para a visualização dessa informação. Aí aqui adaptações também. E aí vocês vejam o tanto de referência que foi usado para construir esse verbete, que é super destacado, né? Então aqui são as referências, existe até uma bibliografia, que acho que é até mais extensa do que as referências, né? Ligações externas. Aqui as ligações que esse verbete tem com outros projetos Wikimedia. Então, a gente tem um projeto que é o Wikiquote, então é um projeto que vai reunindo citações proeminentes, né? Então, claro que esse livro ia ter também uma boa sessão dentro do Wikiquote. E aqui a gente tem uma nave box, que é o que a gente chama, né? Então, isso daqui a gente usa para ir organizando esses conteúdos dentro da Wikipédia, porque senão ia ficar tudo largado, né? E aí, como que essa organização é feita, né? É feita a partir do uso de categorias. Então, a gente usa essas categorias que elas são bastante intuitivas, né, na hora que a gente vai adicionando no verbete. Tem pessoas, inclusive, dentro da Wikipédia, que são aficionadas por ficar corrigindo categorias, por adicionar, por tirar categorias. Enfim, existe todo tipo de atividade dentro da Wikipédia que vocês podem participar, né? Mas, enfim, quando vocês criarem um verbete, é legal vocês colocarem algumas categorias para que esse conhecimento fique minimamente organizado dentro da Wikipédia, tá? Então, esse é um verbete gigantesco, muito bom. Então, não vamos criar a expectativa de criar isso tudo aqui hoje, mas é legal a gente ter esse tipo de formato como um norte, né? Entender até que ponto a gente pode ir. E outras coisas legais que estão aqui dentro para a gente fuçar, né? Aqui a gente tem esse botãozinho de ver histórico. A gente, quando está lendo verbete, às vezes nem se toca que existe, né? Mas quando a gente entra aqui em ver histórico, a gente vê aqui várias datas, né? Então, cada uma dessas marcações aqui é uma edição que foi feita dentro desse verbete. Aí aqui a gente sempre consegue ver qual que é o usuário que está fazendo essa edição. Então, vocês veem que são várias pessoas que vão contribuindo para isso, né? Aí aqui a gente tem esses números, né? Tipo 267, 35, 636. Esse é o número de bytes que a pessoa adicionou dentro desse verbete, ou que ela retirou. Às vezes pode acontecer isso também, tá? Então, um byte é mais ou menos um caractere, tá? E sempre tem um resumo da edição, né? Então, aqui a gente consegue ver em qual sessão que a pessoa estava editando. Ela pode deixar sempre uma observação também sobre a edição dela, né? Então, vocês veem a riqueza que é isso. E como que esse verbete aqui em específico tem bastante gente mexendo nele o tempo todo, tá? Aí voltando aqui para o nosso artigo, logo aqui a gente tem uma aba de discussão. Aqui é onde a comunidade vai conversando sobre esse verbete, né? Então, às vezes existe alguma divergência editorial no processo de elaboração desse verbete. E você não vai querer resolver isso dentro do verbete que já está público para todo mundo ver. Então, você cria uma página de discussão e você pode fazer perguntas ali dentro, você pode
questionar outros usuários também, né? Então fala, marca uma pessoa, né? Então pinga ela e fala: "Ah, aquela edição que você fez ali, né, está controversa por causa disso e disso. Vamos corrigir", entendeu? Então esse tipo de dinâmica é muito legal de se ter dentro da Wikipédia, tá? E existe esse espaço para isso. E agora, então, eu vou dar um exemplo prático de como que a gente começa a editar. Então, agora que a gente já conhece como que é a Wikipédia, como que ela funciona, quais são as regras que estão por trás dela, qual que é o formato esperado, né, de um verbete, então eu vou mostrar para vocês como que a gente edita. E o meu exemplo aqui para vocês vai ser sobre o verbete do quarto de despejo da Carolina Maria de Jesus. Então, vocês vejam, é um verbete que está ok, ele sempre pode ser melhorado. Na verdade, ele tá bem razoável para um verbete de livro, né? Ele não se parece com aquele do Machado de Assis, né? Mas é um verbete que traz informações importantes para a gente, né? Ele tem uma estrutura legal, mas que pode ser bastante melhorado. Então, vocês vejam aqui, né? Aquela introdução são essas duas linhas, né? Uma linha e meia. Isso pode ser ampliado. Aqui a gente tem a nossa infocaixa. Ela não tem imagem, então quando ela não tem imagem, ela fica assim. E é legal que a gente tem um resuminho das informações. Aqui nesse verbete a gente tem um sobre a autora. Então essa é uma obra, né, que está muito ligada à própria Carolina Maria de Jesus, né? Que é sempre legal trazer esse contexto sobre a autora, né? Algumas obras não precisam disso, mas nesse era bastante necessário e bastante interessante, né? Então, por isso também que foi colocado aqui. Aqui a gente tem uma seção falando sobre o livro em si, falando sobre prefácios, e aqui uma seçãozinha de análise, né? Que poderia ser expandida. Impacto cultural também, e aqui a gente tem as nossas referências. Então, ok. Eu só vou mudar o meu usuário, tá? Eu tenho dois usuários, tá? Esse daqui, WMB, é o meu da equipe Wikimovimento Brasil. Eu não posso fazer edições na Wikipédia no domínio principal com esse usuário, eu preciso usar o meu de voluntário, tá? Então, está explicando para vocês como eu estou fazendo login aqui com outra conta, tá? Então, ok. Vocês vejam que eu já estou logado aqui, vocês vejam que é uma comunidade ativa, então alguém me mandou alguma mensagem, depois eu dou uma olhadinha. Aqui a gente vai ter sempre página de testes. Isso é muito legal de vocês conhecerem, porque é onde vocês podem fazer rascunho dos verbetes, tá? Então vocês não precisam editar necessariamente aqui no domínio principal. Vocês podem sempre fazer na sua página de testes antes de copiar e colar para cá. Isso é uma dica legal, principalmente para quem está começando a editar agora, tá? Aí aqui a gente tem a parte de preferências, né? Então, a parte tipo de configurações, né? Aqui, contribuições. Então, aqui eu consigo ver uma lista de tudo que eu já editei com esse meu usuário. Então, é como se fosse o meu histórico de edições pessoal, né? E é isso. Então, só para vocês irem conhecendo esses botõezinhos aqui, que também é importante que fazem parte, então, desse ecossistema aqui, né? Para vocês navegarem cada vez melhor por essa comunidade. Então, vamos editar. Então, aqui a gente tem o botão editar e a gente tem o botão também editar código-fonte. O botão editar, ele deu uma carregadinha depois que eu cliquei nele, e aí vocês veem que eu já estou habilitada a editar aqui dentro, né, no próprio corpo do texto. Quem está um pouco mais avançado, é interessante explorar a edição por código-fonte. Aí eu mostro aqui para vocês como é que é. Nossa, que susto, né? De repente tem um código aqui, que negócio é esse, né? Não se preocupem, pessoal, tá tudo bem. Ele parece um pouquinho HTML, tá? E, enfim, você consegue fazer as mesmas coisas que você faria pelo outro editor, que a gente chama de editor visual, tá? Vocês conseguem fazer por aqui. A vantagem é que pelo editor de código-fonte, às vezes fica mais fácil fazer algumas coisinhas, né? Tudo mais. Mas é isso, pessoal. Só para vocês conhecerem que existem essas duas formas de editar, que todas são válidas, funcionam igual. Explorem a que você se sentir mais confortável. E qualquer dúvida que vocês tiverem também de código-fonte, vocês podem ir me falando aqui durante a nossa oficina, tá? Mas aí voltando, então vocês vejam que eu cliquei aqui no botão editar. Aqui em cima, ele me abriu essa barrinha e vai me dar algumas opções. Então eu posso inserir parágrafos. E aí vocês lembrem do que eu falei sobre
ter uma identidade visual, né? Então, aqui a gente sempre vai seguir um tipo de padrãozinho. Então, a gente consegue colocar esse cabeçalho para formar seções diferentes. E para ir fazendo as subseções, a gente coloca esses subtítulos, tá? Aqui nesse outro botãozinho, a gente pode usar para colocar em negrito ou itálico. Vocês podem fazer isso também pelo próprio teclado, tá? Não precisa ser, não ser necessariamente por aqui. Aqui nesse botãozinho do lado, a gente tem a hiperligação. Então, esses links azuis que eu falei para vocês, que redirecionam para outros verbetes da Wikipédia, então, eles podem ser adicionados por aqui dentro desse editor, tá? Então, você seleciona uma palavra que você acha que existe um verbete, que é interessante de ter esse redirecionamento, e aí ele vai fazer essa busca. Então, por exemplo, se eu quisesse colocar esse redirecionamento para o verbete quarto, né? Selecionando aqui logo o quarto, né? Então, ele vai me dar algumas opções, eu vejo, ó, eu quero o quarto no sentido de um ambiente, né? De um espaço delimitado. E é logo o primeiro que me aparece aqui. Então, eu só vou lá e clico e pronto. Então, ele já inseriu para mim. Isso daqui não tá bonito, tá? Então, eu vou retirar. Se você fez sem querer alguma coisa assim, você só pode vir aqui. Decidi remover hiperligação e pronto. Mas aí agora vocês já viram qual botão que vocês usam para fazer essas hiperligações. E aí lembrando, hiperligações são muito legais, né? Porque, enfim, quem nunca entrou na Wikipédia e ficou navegando por vários minutos a mais do que imaginava que ia ficar ali, porque acabou entrando nesses hiperlinks, né? Então é sempre legal a gente trazer isso, mas cuidado para não deixar o texto inteiro pintado de azul, porque senão fica ruim de ler e acaba não fazendo muito sentido, né? Então. Enfim, também só um cuidado com o excesso de hiperligações também. Aí, aqui na nossa barrinha, seguindo, né? Então, a gente tem esse botão citar, ele é fundamental, porque é a partir desse botão que a gente vai conseguir inserir as referências. E existem três formas de a gente inserir referências. Então, ele me dá aqui a opção de ser da forma automática, da forma manual ou da forma de reutilização. Então, a forma automática. Você pode copiar e colar algum link aqui dentro e ele gera automaticamente para você essa referência. Pode ser um DOI, um ISBN, enfim, essas coisas também costumam funcionar. O problema, por exemplo, é quando a gente quer inserir algum tipo de alguma fonte que estava no formato PDF, né? Isso acontece muito com o artigo acadêmico, que é o exemplo até que eu vou trazer para vocês. Então, automaticamente ele não lê PDF. Então, a gente tem que fazer da forma manual. E aí, beleza. Quando eu entro aqui em forma manual, ele te dá algumas opções. Então, por exemplo, eu tenho um livro físico, né? Então, eu posso vir aqui em livro. E aí, ele vai me abrir essa caixinha aqui para ir preenchendo todos esses boxes, tá? Então, você coloca qual que é o título do livro, você coloca o primeiro e último nome do autor, a editora, a publicação e tudo mais, preenche isso e aí você consegue inserir essa referência que a forma automática não conseguiu, tá? E aí, por último, a gente tem a forma de reutilização. Então, todas as fontes que vão sendo inseridas, elas vão sendo listadas aqui dentro. Então, muitas vezes, a gente consegue colocar uma mesma referência num outro bloco dentro do verbete, né? Então, ah, escrevi lá no meu primeiro parágrafo do verbete tal coisa, usei tal referência, só que essa referência vai se repetir no último parágrafo aqui desse verbete que eu estou escrevendo. Como que eu faço? Exatamente assim. Então, você abre o seu botãozinho de citar e você clica em reutilizar e seleciona aquela fonte que você já tinha adicionado anteriormente, que aí vai te facilitar bastante a vida, tá? E aí vocês veem que tem já várias opções aqui. Então, ok. Parece bastante simples, então eu vou fazer um exemplo aqui ao vivo para vocês, tá? Então, antes da gente começar aqui a editatona, eu estava procurando algumas fontes confiáveis para falar sobre o quarto de despejo e eu achei uma informação interessante que podia entrar aqui nessa sessão de análise já, tá? Então, eu já deixei separadinho aqui. E aí, deixa eu só colocar aqui. Então, eu escrevi aqui que na década de 90, acadêmicos interessados nas vozes excluídas periféricas das décadas de 50 e 60 resgataram a obra de Carolina Maria de Jesus no contexto universitário. Essa é uma informação que eu retirei desse artigo que foi publicado na revista Sesumar.
Tá, então eu li esse artigo e aí eu achei interessante colocar isso dentro do verbete para começar a expandir as informações da parte de análise, tá? E, enfim, como eu falei para vocês, é um formato PDF, então eu não consigo só copiar e colar esse link para gerar referência automática. Então eu vou fazer da forma manual, tá? E aí, essa frase eu não copiei e colei aqui do artigo, eu que escrevi. Tá? Então, com base naquilo que eu li, com as minhas próprias palavras, eu gerei essa frase e coloquei aqui no verbete, tá? Lembrando que é muito importante a questão do plágio na Wikipédia, não copie e cole conteúdos que você encontra na internet ou em qualquer outro lugar, tá bom? Só se eles forem licenciados de uma forma que permita que isso aconteça, mas dificilmente é assim, tá? Então, tome muito cuidado com o plágio. Inclusive, dentro da Wikipédia, tem alguns bots que vão varrendo plágio, né? Então, a gente consegue identificar, seja pelos bots ou até pelos editores experientes que ficam observando as edições ali dentro, tá? Então, tome cuidado com plágio. Se você fizer isso, você muito provavelmente vai ser bloqueado dentro da comunidade, vai levar algum tipo de advertência e, enfim, vai ser um climão, vai ser chato não passar isso, tá? Escreva com suas próprias palavras. Muito bem, então eu inseri aqui a minha frase com base naquilo que eu li, e agora eu vou aqui de novo no botão citar, e aí eu coloco aqui no formato manual, e aqui eu coloco periódico. E aí aqui o título desse artigo que eu estava lendo é este daqui, é bem comprido, é Exclusão e Violência Social na Perspectiva da Escritora Carolina Maria de Jesus, Mulher Negra, Favelada e Mãe Solteira. A data de acesso, eu coloco a data de hoje, que foi quando eu li. Aí aqui você coloca 05/05/2021. O título do periódico era a revista Sesumar. E aí aqui você pode colocar mais informações, inclusive, do que essas que já estão sugeridas, né? Então você pode sempre buscar aqui, data de publicação, nome de autor, etc., né? Então, isso tudo eu vou preenchendo, e aí, quando eu tiver tudo feito, eu coloco aqui inserir. E aí, olha só que bonitinho, já gerou aqui para mim essa referência. Então, eu vejo que está tudo ok, e aí eu posso colocar então para publicar a alteração, tá? Aí ele me sobe essa caixinha. Se você está fazendo alguma edição que é muito mínima, por exemplo, eu estou ajustando. Sei lá, arrumei uma vírgula aqui, você não precisa escrever esse resumo. Você pode colocar, marcar como edição menor, tá? Então é algo que não é tão significativo assim. Você pode colocar sempre um resumo daquilo que você está fazendo aqui para a comunidade saber naquele histórico qual foi exatamente a alteração que você fez. É legal deixar essa mensagem, tá? Então não é toda edição que você precisa fazer isso, mas é uma boa prática aqui dentro dessa comunidade, tá? Então aqui pode ser algo simples, tipo, expandindo análise, alguma coisa assim, ou então adicionando mais referências, coisas do tipo, né? E aí o pessoal já vai saber o que que você está fazendo e tudo bem. Aí você coloca em publicar alterações, que é o nosso salvar aqui dentro, tá? E aí pronto, ele já me falou que foi editado, que foi salvo, e aí quando vocês veem, eu estou no formato de leitura aqui, e aqui já consta a minha frase com a sua respectiva referência aqui dentro. E é isso. E aí, quando a gente vai aqui em ver histórico, olha só que bonitinho, tá aqui. Então, a nossa edição do dia 5 de maio de 2021, o meu usuário aqui, e aqui a observação que eu coloquei, né? Enfim, uma edição bem bobinha, bem pequenininha, mas que já ajuda a trazer um pouco mais de contexto sobre o histórico, né, do impacto dessa obra. E assim que a gente vai navegando, então, para fazer essas edições. E aí, por exemplo, você já publicou aqui. E aí, nossa, Érica, você colocou aquela referência e você não colocou o link, ou você não colocou a data, ou nossa, errei o nome do autor, alguma coisa assim. Não tem problema, dá para editar, sem estresse. Então, como que a gente faz? A gente pode editar pelo código-fonte ou editar no manual. Como é referência, então, acho mais legal fazer pelo editar normal, tá? Então você clica aqui na sua referência e aí você clica aqui em editar. E aí ele me abre de novo a caixinha para eu ir lá adicionando todas essas informações, tá?
Então, é isso. É, eu termino aqui essa parte do tutorial dizendo para vocês: fiquem tranquilos, vocês não vão quebrar o Wikipedia, tá bom? Se vocês fizerem alguma edição um pouco incompleta ou alguma coisa nesse sentido, vocês sempre podem voltar para continuar editando. Lembre-se de que tem outras pessoas que estão ali dentro desse ambiente também, tá? Mas sempre prezem por uma boa edição, né? Então, já que você está fazendo esse esforço de contribuir com a Wikipédia, tenta fazer direitinho, sempre lembrando, então, de todas essas regras de edição, lembrando por que que a Wikipédia existe, como que ela funciona, né? E que o seu papel individual ali dentro é muito importante, sim, e que faz a diferença, né? E é isso, pessoal. Então, voltando para a nossa página aqui das atividades, então, existe uma série de verbetes aqui que vocês podem escolher para editar. E aí, acho que eu peço ajuda para o Carlos, né, para a gente ver como que a gente distribui esses verbetes. Mas é isso, tá bom? E aí, lembrando que a gente tem aqui também os materiais de apoio, inclusive esses vídeos tutoriais, tá? É, esses vídeos tutoriais estão disponíveis no YouTube e no Wikimedia Commons. Dentro do YouTube, eles estão aqui nessa playlist. Aí vocês vejam, eles são bem curtinhos, bem rapidinhos, né? Então, aqui, por exemplo, como que eu adiciono referências, né? E aí, enfim, todo esse processo que eu fiz aqui com vocês, isso está registrado também em vídeo, que vocês podem consultar sempre que vocês quiserem, tá? E é isso, pessoal. Aí, só deixa eu ver aqui os comentários também, para ver se vocês têm dúvidas, né? Se vocês tiverem dúvidas já nesse ponto, claro, sintam-se livres para ir falando aqui comigo. Érica, então você está abrindo para que as pessoas apresentem agora dúvidas antes da gente ir para a edição propriamente dita dessa lista de verbetes. Quem já tiver alguma dúvida é um bom momento, certo? Exatamente, porque eu sei que eu usei um vocabulário muito específico de Wikipédia aqui dentro também, né? Vai que ficou alguma dúvida. Então, se vocês tiverem qualquer questão aqui, podem levantar agora, não tem problema. A gente faz essas perguntinhas antes de ir para a parte prática, de repente, não sei. Vocês que mandam, gente. Oi, Érica, deixa eu te fazer uma perguntinha. A gente está. Estou com alguns alunos aqui também, lá do curso de jornalismo e cinema, né? A gente está fazendo um projeto de edição junto com a UNEAFRO, chamado Wikiafro, de personalidades negras importantes na história do Brasil. Enfim, um outro projeto aí, junto com a Giovana, que está ajudando a gente aí também do Wiki Brasil. Minha dúvida, na verdade, era assim: a gente está montando uma página, nós fizemos a instalação de uma wiki, também depois a gente vai editar as próprias páginas da Wikipedia, .org, mas aquela página que você mostrou, que tem Wikipedia dois pontos, né? Aquilo a gente consegue criar de um jeito simples ou aquilo a gente não consegue mexer nem editar? Então, existem algumas coisas que entram nesse que a gente chama de domínio Wikipédia, né? Então, páginas de eventos, páginas de projetos, tudo isso entra, né? Então, a diferença disso para o momento quando você cria um verbete, por exemplo, é só a inclusão do Wikipédia dois pontos, né? Então, quando você for criar a página, então você coloca o nome do projeto e antes você coloca o Wikipédia dois pontos e coloca para salvar a página, tá? Então, vou compartilhar aqui um exemplo, né, para você, que acho que vai fazer bastante sentido, tá? Então, deixa eu achar aqui. Do Museu Paulista, por exemplo. Opa, deixa eu compartilhar aqui a tela. Então, ó, quando eu pesquiso aqui Wikipédia dois pontos GLAM barra Museu Paulista, é onde está desenvolvido esse projeto que a gente tem com o museu de disponibilização do acervo deles, né? Então, aqui a gente estruturou todo o projeto, né? Então, a gente tem aqui uma explicação o que que é esse GLAM, né? A gente tem aqui um contador também de quantas imagens a gente já carregou, o contexto, enfim, traz uma vida para esse projeto. A gente organiza como que esse acervo está disponível aqui dentro, né? Enfim, dá para brincar bastante, né? Ah, o que eu falei também sobre editor visual e editor código-fonte, né? Então, o editor visual te permite editar os verbetes, fica tudo legal, mas às vezes você quer criar uma página mais legal para um projeto, e aí você precisa entender um pouquinho melhor do editor de código-fonte para conseguir fazer. Mas é isso, respondi a sua dúvida, André.
Acho que sim, é bem simples, então eu consigo criar um projeto aí também, né? Sim, consegue. Tá. Obrigado, acho que é isso aí, acho que vamos pôr a mão na massa aí, né? Maravilha, então mão na massa, pessoal. As dúvidas também vão surgindo conforme a gente vai editando a Wikipédia, né? Bom, essa lista de verbetes, eu acho que o critério de distribuição, você que tem experiência de ter já realizado inúmeras editatonas, você é que vai indicar como é que se faz isso. Mas o Henrique, que foi principalmente essa pesquisa e essa organização dessa lista de verbetes, foi o Henrique, acho que seria legal ele falar, ele também teve um pouco a ajuda da Rina, né? Mas foi basicamente o Henrique que centralizou isso. Seria interessante, de repente, ele apresentar um pouco os critérios que teve na organização desse conjunto de 65 sugestões de verbetes a serem editados, né? Oi, gente, boa tarde. Não, a princípio, quando me falaram para pesquisar os verbetes que existem, mas estavam incompletos, a ideia era ter mais ou menos uma divisão igual entre Brasil, Portugal e os outros países lusófonos, né? Seria mais ou menos um terço para Brasil, um terço para Portugal, um terço para os Palop, Timor e Macau. Logo de cara, o que a gente já descobre é que há uma deficiência imensa na literatura dos Palop, dos países africanos de língua oficial portuguesa. Você tem muitos artigos que não existem. Você não tem um artigo de um livro publicado em Guiné-Bissau, por exemplo. Então, acabou ficando realmente uma discrepância muito grande. Acho que desses 73 artigos que a gente listou, só tem seis ou sete dos países africanos de língua oficial portuguesa. Porque boa parte dos que existem já estão assim, bacaninhas, não estão muito incompletos. Por exemplo, um do Miyá Couto, Terra Sonâmbula, é um artigo bem completo, inclusive. Mas então acabou ficando bem pesado para Brasil e Portugal, com pouca coisa dos Palop, mas futuramente, quando for criar artigos, dá para criar muita coisa de literatura dos países africanos e de Macau e Timor-Leste também. Tentei equilibrar o máximo que eu pude entre autores homens e autoras mulheres, então tá quase metade metade de autores homens e autoras mulheres. E tem de todos os períodos, mas muito já do século XX, tem poucas 20 e 21, tem poucas coisas anteriores a isso, tem poucos livros do século XIX, acho que dois ou três só. E basicamente é isso sobre essa pesquisa, para gerar essa lista de verbetes para a gente começar a editar hoje. E para facilitar o processo, porque uma coisa é as pessoas se apropriarem do jeito de editar, né? O código, o editor visual, etc., os critérios, né? E outra coisa são as fontes de informação, fidedignas e tal. Então, para facilitar isso, também foi feita uma pesquisa de uma série de fontes auxiliares legais que já vão facilitar bastante isso, né? Sim, inclusive tem vários artigos que, durante a pesquisa para fazer essa lista, você tem artigos incompletos, mas que você vai pesquisar e você não acha mais fontes para falar sobre esses verbetes. Então, tem um autor português, esqueci o primeiro nome dele, mas o sobrenome é Portela, é um autor do fim do século XIX. Você tem vários verbetes sobre livros dele criados, muitos deles são incompletos, mas você acha pouquíssima coisa sobre os livros. Então, nem vale muito a pena, porque você não vai ter o que citar de fontes, você não tem da onde encontrar mais o que editar nesses artigos. Você já encontra muito da biografia do autor, mas pouca coisa sobre as obras mesmo. É, isso por si só é uma discussão, né? Então, a gente sabe que a Wikipédia existe porque existe uma série de boas referências que a gente pode usar, a partir das quais a gente estrutura esses verbetes, né? Mas e quando faltam essas referências que vão fazer cobertura, por exemplo, de conhecimentos que a gente chama de marginalizados, né? Então isso não entra na Wikipédia, né? Então, como que a gente vai realmente oferecer a soma de todo o conhecimento humano se a gente não questiona as nossas
até que ponto, né, as referências estão conseguindo cobrir esse conhecimento, né? Então, por isso também que a Wikipédia é um espaço em construção, né? Então, existe toda essa comunidade que faz esse debate também, né? Então, só destacando aqui, porque eu sei que vocês são desse ramo também, podem se interessar em participar com a gente de outras atividades também, para além dessa editatona aqui hoje. É, falando também sobre a comunidade, né? Então a gente tem uma presença muito forte de brasileiros e de portugueses aqui editando a Wikipédia, né? Tem um vídeo muito legal que o Carlos, né, acabou conduzindo também com o Chico Venâncio e com o André Barbosa, que é do Wikimovimento Brasil e da Wikimedia Portugal, que está disponível no canal deles também, já no YouTube, né, que vale muito a pena assistir para entender essas dinâmicas da comunidade que é a lusófona, mas que ainda tem um peso muito grande de Brasil e de Portugal. E faltam, então, esses outros países também falantes de português. Deixa eu fazer uma pergunta. Olá, todo mundo, antes de mais nada, mais uma vez, né? Parabéns, Henrique, por essa listagem toda, que eu não tive a oportunidade de falar isso para você antes, né? Parabéns. A minha dúvida é com relação a exatamente essa distribuição. Nós temos cerca de 68, é isso? Preciso? 68, é isso? De verbetes listados? É, 73. 73, né? Isso vai ser feito assim, bom, nós vamos pegar os 63, dividir e fazer para cada um, ou para um grupo de pessoas, ou vamos ainda diminuir essa lista para poder focar em alguns, algo que eu não sei mesmo, né? O que, que a gente poderia fazer? Talvez diminuir essa lista para poder focar em alguns, dado que nós temos cerca de 20 e poucas pessoas, é isso? Uma sugestão aqui para vocês, já que a gente tem mais verbetes do que participantes, então a gente acaba tendo um pouco mais de liberdade de escolha dos verbetes que a gente quer trabalhar. Então a gente pode até usar o próprio chat aqui do Zoom para ir escrevendo qual verbete que você olhou e que você se interessou, né, que você vai trabalhar, e a gente consegue ter um pouco desse controle. Então, por exemplo, se eu vi aqui o verbete sobre a obra do Miyakoto, né, depois eu olho aqui no chat, alguém já pegou, então eu pego um outro verbete para evitar o conflito de edições. Vocês acham que pode funcionar assim? Acho que sim. Eu posso dar uma palavrinha, Carlos, Érica? Já estou dando a palavrinha, né? Primeira coisa, eu sou do Mackenzie, né, da Universidade Presbiteriana Mackenzie, e a gente, o professor Alexandre também estava aqui, está aqui com a gente, e nós estamos mobilizando um grupo de alunos que nós temos, além de alguns alunos daqui serem da pós-graduação nossa, então eu estou vendo a Thais, eu estava vendo a Laís também aqui, a gente está mobilizando um grupo da graduação dentro de um projeto integrador que a gente tem, que trabalha justamente com a lusofonia. Tá? Então, nós fizemos, na semana passada, uma mini oficina, sem saber das coisas direito, porque a gente também não sabe, a gente só entra no site, deu uma xeretada, Érica. A gente quase pediu socorro para você ir lá, ajudar a gente a falar com os meninos na aula, e eles ficaram super empolgados. O que aconteceu é que alguns têm aula agora à tarde, e outros trabalham agora à tarde, porque o nosso curso é pela manhã, né? Mas, de qualquer forma, a gente vai integrar esses meninos, e o trabalho deles aqui, que a gente vai tentar acompanhar também, é uma parte da avaliação deles desse semestre, tá? Então, uma coisa que eu queria dizer é isso, que tem uma turma de alunos que não pode estar aqui, mas que a gente gostaria, de alguma forma, de envolver nesse trabalho. E aí eu não sei se a gente pode roubar você em algum momento e levar na nossa turma para você falar com eles também, seria muita exclusividade nossa, seria muita pretensão nossa, mas também a gente pode ficar te incomodando o tempo todo com as nossas dúvidas, né? Porque a gente vai meio que trabalhar todo mundo junto lá, a gente vai fazer cada um o seu, mas todo mundo
junto, né? Porque a gente não sabe fazer nada, eu não sei fazer nada, eu cheguei atrasada, porque eu estava num outro evento, a gente está tendo a Semana da Língua, vocês fazem parte da nossa programação, né? O Carlos, super querido, deixou a gente colocar vocês na nossa programação oficial. É, o Alexandre já estava aqui, mas o que eu queria dizer é isso, que a gente está querendo ajudar, que a gente quer contribuir, só que eu sou uma professora que está muito péssima nesse momento, porque eu não tenho domínio do que é para eu ensinar para os meus alunos a fazer. Eu só fiz minha inscrição direitinho, é, assim eles fizeram, etc. Mas a gente quer dizer que a gente está com muitas mãos e vontade de trabalhar. E não é só hoje, né? A ideia é essa, né? Não, maravilha, Regina. A Wiki pode e deve ser usada para fins educacionais, né? Então, muito legal que você já tomou essa atitude, né? Então, agora você colocando a mão na massa para organizar os seus alunos, né? Então, percebe que não é algo tão trivial assim, né? Então, a gente gosta de ajudar muito professores, né? Esse ambiente universitário é muito legal de se trabalhar, trazer esses alunos para editar os verbetes é um prazer. Estou deixando aqui no chat o link das oficinas Wikimedia Educação, que pode ser do interesse de você. Eu acho que você ainda não participou desses eventos. Não sei, acho que ainda não, isso. A gente voltou com esses eventos agora esse ano, e são oficinas justamente para reunir educadores que estão interessados em usar as plataformas Wikimedia em sala de aula, porque, enfim, a gente sabe que não é um universo fácil de ser explorado sozinho, né? Então, a gente reúne esses educadores para trocar experiências, para dar algumas dicas e tudo mais. Então, só deixando a dica que esses eventos acontecem mensalmente, né? E que outros professores também podem se interessar por isso. E aí, sobre a sua turma, Regina, manda um e-mail para mim, por favor, que aí eu organizo com o pessoal do QMovimento Brasil. Vou deixar aqui do lado o meu contato. E aí você escreve direitinho para mim, tá, todos os detalhes, e a gente tenta se organizar para te dar uma ajuda, porque é muito importante mesmo levar os alunos para contribuir com a Wiki. Super bom. Ainda mais, Érica, que a gente é um curso de graduação em letras, né? Nós estamos formando professores, então essa também é uma preocupação para que eles depois, né, no exercício deles como professores, possam dinamizar e levar esse dado importante de como saber usar muito bem esse instrumento, né? Aí eu vou pedir ajuda aqui, eu tenho a Thaís Cooperman, ela é nossa doutoranda, eu vou pedir para ela prestar muita atenção, que é para ela ajudar a gente lá com os alunos da graduação, e a Laís, que está aí também, que eu vi, ela é nossa mestranda, aí a gente põe esse povo para trabalhar e ameniza o trabalho de vocês, né? Maravilha! Bom, então aí a gente pode puxar bastante, né, a orelha deles. O Henrique, se precisar de ajuda, põe esse povo para trabalhar, né, nesse levantamento que ele fez. Eu queria dizer que o Carlos é um parceiro muito querido, ele abriu o ano passado já para a gente, e as iniciativas, eles são fabulosas, por isso que a gente quis estar junto, né, me ofereci para estar junto, e a gente quer realmente fazer coisas por essa língua que a gente acredita que é mesmo maravilhosa, né, porque é nossa de todo dia. Né? Não é só no Dia Mundial, ela é todo dia nossa, né? E de todos nós, né? E a gente tem um movimento pró-lusofonia, a gente usa a palavra lusofonia sem medo. Então, que a lusofonia é mesmo de todo mundo, ela é plural mesmo, como a língua é, né? Então, a gente usa assim. É isso, gente, desculpa, já falei demais, viu? Não, e só reforçando isso que a Regina disse, né, que esse é o início de uma caminhada, né? A nossa ideia é começar a formar um corpo de voluntários, colaboradores, editores da Wikipédia, e uma coisa eu posso assegurar, isso vicia, acaba virando um hobby. E nessa época de pandemia, que a maior parte de nós estamos nas nossas casas, com livros na estante, a gente tem boas fontes de referência dentro dos nossos próprios lares, além de tudo que está disponível na internet. E é muito divertido. Depois que você pega o jeito, o começo, eu reconheço, é difícil. Tem uma série de informações demasiadas. Mas depois que você pega o jeito, você começa mudando uma vírgula que está errada num verbete, e aí você já perde o medo, em seguida você já acrescenta, enfim, aos poucos e poucos a gente chega lá. Aí deixa eu aproveitar e fazer uma coisa, eu acho que a gente já está meio em família, né?
Eu tenho que falar da Suzana, porque a Suzana é que me pôs no caminho do Carlos. Então, pelo amor de Deus, Suzana querida, olha, eu tô tão gripada que eu não enxergo nem os nomes direito aqui. Eu não tinha nem reconhecido a Thaís, que é minha aluna há 500 anos, gente, para vocês verem como tá a coisa. Então, Estamos em casa. a Suzana é uma super querida, batalhadora mesmo, que me pôs em contato com gente fabulosa. Então, tem que agradecer a ela e a gente vai junto nessa confusão. Até Vamos lá. onde der, tá bom? Então, tá bom, pessoal. Érica, Muito muito bem. obrigado. E em teu nome eu agradeço o Wiki Movimento Brasil, que também é uma coisa que está se fortalecendo, né? A Wikipédia teve uns avanços e recuos aqui no Brasil, e o pessoal do Wiki Movimento Brasil está estruturando a coisa para avançar mais, né? E pode contar com a gente nisso, porque soma muito. Os objetivos da Frente Cultural da Língua Portuguesa e do Wiki e Movimento Brasil caminham muito juntos, né? Muito obrigada, viu, Carlos? Muito legal essa parceria, né? Conta com a gente para fazer mais coisas e a gente fica à disposição, né? Eu estendo aí o convite para vocês participarem da nossa festa, né? Agora no final de semana e das outras atividades que a gente sempre está fazendo. Então, só para vocês terem ideia, agora no mês de maio, eu estava vendo o nosso calendário, a gente está com quase 10 eventos, sendo que só a festa da Wikilusofonia vai ser, enfim, sessões que vão da manhã até a tarde, né? Sábado e domingo. Vai ser um mês bastante intenso, mas de muita coisa interessante para a gente compartilhar com o pessoal, né? Conversar, trocar experiências. Então, espero que vocês encontrem coisas interessantes também com a gente. Muito bom. Se você puder dividir conosco também aquele material desse evento do fim de semana, né, seria ótimo. Que a gente Claro. aproveita e também mobiliza as nossas próprias redes, né? Maravilha. Então, vou fazer o seguinte: eu já vou mandar um e-mail para todo mundo que se inscreveu e eu coloco o link da festa, porque tem a programação, está tudo organizada lá. Aí vocês podem compartilhar também, pode ser? Bacana. Ótimo. Ótimo. Obrigado. Beleza, pessoal. Então, acho que é isso por hoje. Então, Tchau, tchau, tchau. Prazer pessoal. conhecê-los. Prazer em revê-lo, João Fernando. Ok, prazer sempre. Parabéns, Seabra, né? Parabéns, muito bom. Parabéns Valeu, à para Frente nós todos. Cultural. Mandou É muito bem. isso. Conseguimos mais uma vez, Tchau, tchau. 22º aniversário, Não, fazer e algo vamos. extremamente E se Deus relevante. quiser, vamos fazer muito mais, né? Com certeza. Tá bom? Tchau, pessoal. Um grande abraço. Até mais, João.